You put all your faith in my dreams. You gave me the world that I wanted. What did I do to deserve you? I follow your steps with my feet. I walk on the road that you started. I need you to know that I heard you, every word. I've waited way too long to say everything you mean to me. In case you don't live forever, let me tell you now, I love you more than you'll ever wrap your head around. In case you don't live forever, let me tell you the truth. I'm everything that I am because of you. I've carried the song in my mind. Listen, it's echoing in me, but I haven't helped you to hear it. We've only got so much time. I'm pretty sure it would kill me if you didn't know the pieces of me are pieces of you. I've waited way too long to say everything you mean to me. In case you don't live forever, let me tell you now, in case you don't live forever, let me tell you now, I love you more than you'll ever wrap your head around. In case you don't live forever, let me tell you the truth. I'm everything.
Desde o dia em que ao mundo chegamos, caminhamos ao rumo do sol. Há mais coisas pra ver, mais que a imaginação, muito mais que o tempo permitir. E são tantos caminhos pra se seguir e lugares pra se descobrir. E no sol a girar sobre o azul deste céu nos mantém neste rio a fluir. Eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louca por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo. Chega de mentira, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade. Que tem saudade. Que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Faithfully.
Deus fez tudo isso dar certo. Ele uniu dois filhos dele para formar um só corpo, uma só alma. E agora não tem mais como voltar ao ponto de partida. Os problemas sempre vão existir, mas a forma como lidamos com eles é que diz quem somos. Somos sonhadores e os sonhos um do outro. Somos lutadores e os punhos um do outro. Somos o amor um do outro. Juntos somos mais fortes, juntos ganhamos o mundo. Mas por que o mundo se já temos um ao outro? É uma caminhada, é um dia de cada vez. É muito bonito isso na Bíblia, porque a palavra de Deus nos ensina que as misericórdias do Senhor se renovam a cada manhã. E nós todos aqui oramos por vocês, para que todos os dias essas misericórdias estejam no lar de vocês. Jesus, ele nos ensinou a orar, Senhor, o pão nosso de cada dia nos dá hoje. E todos nós também oramos que não falte a provisão de Deus na vida de vocês. Sejam abençoados. Vivam nessa paz do Senhor, que já está tão presente aqui e que vai continuar na vida de vocês hoje e sempre. Amém, queridos? Não é isso que nós desejamos para eles? Nós te louvamos, ó Deus. Que esse salmo seja, ó Deus, uma realidade cada segundo, cada minuto, em cada dia desta família, Laís, Iago, Iago e a Laís. Que eles sejam essa família bem-aventurada, que caminha um dia de cada vez na tua presença, mas sempre com a paz do Senhor na vida deles. É a nossa oração, em nome de Jesus. E todos dizem amém. Poderia começar os meus votos de outro jeito, só assim. I can hear the bells. Well, don't you hear them chime? Essas foram as primeiras palavras que eu falei, quer dizer, cantei pra você. Eu não sabia ali na hora, mas hoje eu tenho certeza que eu só tava naquela sala de ensaio por causa de você. Deus sabia os desejos mais profundos e programou o nosso encontro. Parece até loucura pensar que aquelas duas pessoas, 5 anos depois, estariam aqui, nesse lugar, se casando. Mas elas estão. Nós estamos. E sabe por quê? Porque desde o início você soube que a minha loucura era parecida com a sua. Você me mostrou um mundo ideal, me ajudou a vencer distâncias e a acreditar que a vida sempre ficará melhor. Você me ensinou a não ter medo de sentir, de compartilhar, de rir, de chorar, de depender, de me doar completamente e de amar. Esse ano foi muito difícil para mim e você me ajudou a seguir em frente. Perto de você, os momentos ruins nem pareciam tão ruins assim, acredito. Nenhuma ortognática fez você me enxergar de uma maneira diferente. E por causa disso, eu tentei me amar do jeito que eu via você me amar. E eu me sinto a mais agraciada das mulheres por poder dividir essa aventura da vida com você. Você acreditou em mim, você acreditou na gente, e hoje eu acredito 100% em você. Eu me dou 100% para você. E eu desejo que, acima de tudo, a gente cultive sempre o amor, porque ele é o elo perfeito. Eu tenho certeza de que nessa noite o amor chegou e veio para ficar. E a gente vai comemorar isso aqui com os nossos amigos, dançando com... Como é que eles chamam? Ah, pés! E eu tô muito feliz por isso. Quando eu te conheci, pude hear the bells, que sempre tocam, quando eu tô perto de uma menina meio pirada, mas que não usa hairspray. Participar de a chorus line não seria nothing se eu não tivesse você comigo nessa. E pra mostrar que I'm crazier than you, anything goes. Eu te escrevo essa pequena carta pra lhe dizer que eu sou so much better depois que eu conheci você. E que pra nós não existirá the last night of the world, porque teremos todas as noites do mundo. Te amo. Para sempre. Eu, Laís, recebo você, Iago, como meu legítimo marido, para que desse dia em diante sejamos um só.
nos dias bons e nos dias maus, em prosperidade ou em adversidade, para lhe amar e cuidar de você, até que a morte nos separe. Você me aceita? Sim. Com essa aliança, eu selo nosso amor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Se a minha vida fosse uma novela, certeza que hoje seria o último capítulo. Uma festa de casamento, todo o elenco reunido, um cenário lindo, os núcleos misturados, a escalação da atriz perfeita. Se a minha vida fosse uma novela, o meu personagem, lá do primeiro capítulo, seria interpretado por um garoto de 14 anos, meio esmirradinho, feinho, com as panturrilhas grossas, cheio de perguntas, dúvidas, sonhos, muitos sonhos, cheio de vontade de viver um amor igual aquele que ele via nas telinhas. Se a minha vida fosse uma novela, até aquele momento seria chata, monótona, sem graça, sem aquele oi, oi, oi do final de capítulo. Dentro da teledramaturgia existe uma estrutura de roteiro conhecida como capítulo 100. O capítulo 100 é onde o autor propõe uma virada na trama, um plot twist, uma reformulada geral na vida dos personagens. O meu capítulo 100 foi você. Quando nos conhecemos naquela sala de ensaio, o capítulo terminou no meu close congelado, olhando para você. O meu personagem tinha encontrado a atriz perfeita para viver o par romântico dele por muitas e muitas temporadas. A química daqueles personagens foi estabelecida logo no primeiro beijo, capaz de contagiar e inspirar qualquer espectador que estivesse assistindo a cena. O autor da trama gostou tanto do que tinha feito que resolveu investir no casal. Se a minha vida fosse uma novela, agora seria a hora que a edição colocaria a música tema do casal e em cortes descontínuos apareceria um flashback das primeiras cenas rodadas. Aquele nervosismo, ansiedade, a dúvida, os olhares. A edição joga na tela as risadas em câmera lenta, umas brincadeiras que só eles acham graça, os beijos, muitos beijos, o pé deles roçando, um carinho na nuca, o braço dela arrepiado. E em cortes descontínuos aparecem algumas brigas, afinal, esses personagens são de verdade. O meu personagem fica ansioso, olhando de 5 em 5 minutos o celular, esperando alguma mensagem dela. O seu personagem chora na cama, agarrada no travesseiro e acorda toda inchada. Os dois tentam uma reaproximação em alguma locação externa. Mais beijos. A cena do pedido de casamento surpresa em Jericoacoara aparece reeditada. Agora volta pra aqui. Pra cena do casamento deles. Aqui. Agora. Ele olha pra ela. Pensa em como ela tá linda. Você. Você é muito mais do que aquele menino lá do primeiro capítulo poderia sonhar. Eu amo a sua força, a sua responsabilidade, as suas regras. Amo a forma rápida e habilidosa que você digita no celular. Amo seu cabelo, sua forma exagerada de contar as histórias. Amo sua pele e de como você me faz me sentir o homem mais sortudo do mundo. Agora eu quero que você respire fundo e pense em tudo que a gente construiu. Nosso amor, nosso companheirismo, a nossa casa, o nosso fogão. Ah, o nosso fogão. Agora eu quero que você olhe essa festa. A gente fez isso acontecer. A gente olha para essas pessoas que estão aqui só para prestigiar o nosso amor. Nesses 5 anos, a gente se transformou e transformamos um ao outro. Eu tenho o maior orgulho da mulher que você se tornou. Para terminar, quero te agradecer. Agradecer por você me fazer viver a mais linda história de amor que eu já conheci. Uma história cheia de amor, responsabilidade, cumplicidade, que Deus escreveu só pra gente viver. Te amo. Eu, Iago, recebo você, Laís, como minha legítima esposa, para que desse dia em diante sejamos um só, nos dias bons e nos dias maus, em prosperidade ou em adversidade, para lhe amar, cuidar de você, até que a morte o separe. Você me recebe? Sim. Com este anel, eu selo a nossa aliança, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
Senhor, nós te louvamos. Deus, nós unimos os nossos corações nesse momento, unimos a nossa fé e clamamos, ó Deus, pela tua bênção, a tua presença cada dia na vida da Laís e do Iago, Senhor. Que o Senhor continue guiando os passos deles, dando essa alegria que é fruto do teu Espírito na vida deles, essa alegria que contagia cada um de nós. Nós oramos e clamamos a bênção do céu sobre a sua vida, Iago, sobre a sua vida, Laís, sobre este casal, sobre esta família. Nós oramos e abençoamos vocês. Guest, spinning 60 is the best. Tighten up your bow tie around your neck and wear your favorite dress. Twinkling lights, they're so bright. It's a very special night. Look around, what a crowd. We are cheerful and quite proud. We will sing, we will dance. If you please give us a chance. And we hope that you'll enjoy our very best. There's no more need to worry. Just relax, don't worry. Be our guest, be our guest. Feliz de estar aqui com vocês hoje, realizando esse sonho que a gente nem sabia que tinha, né? Com certeza. E a gente ficou pensando que muitos de vocês não sabem muito bem como a gente chegou até aqui. Então a gente quer contar pra vocês um pouquinho da nossa história. DJ! Eu era um garoto de 21 anos, no meio da faculdade de medicina. Resolvi, meio sem saber me encaixar em lugar nenhum, resolvi fazer um curso de teatro na CAP. Não sei saber porquê, eu sabia que esse curso, de alguma forma, ele ia mudar a minha vida. E eu tava voltando de intercâmbio, eu tava com saudade dos amigos que eu tinha feito lá, das experiências que eu tinha vivido. Aquela típica depre pós-intercâmbio, sabe? E aí tava achando tudo meio bobo, meio chato, mas aí falei, ah, porque é o curso da Cal, vamos lá. No primeiro dia do curso, você tem que preparar uma música. Você tem que levar, cantar, interpretar, e a gente fez isso, eu fiz isso. Levei o meu terno bege, um chapéu de palha, fui lá, interpretei e arrasei. Gente, eu olhei aquilo sábado, 10 horas da manhã, e eu falei, quem é que traz um terno bege, um chapéu de palha, acha que tá arrasando e desafina a música toda, meu Deus. Mas tudo bem, deixa minha vez. I can hear the bells. Quando ela fez isso, tudo em volta parou. Eu falei, quem é essa garota? Ela tava cantando que ela tava ouvindo os sinos, mas na verdade quem tava ouvindo os sinos era eu. Eu preciso falar com ela, quem é ela? Oi. Oi. Oi, tudo bem? Tudo bem, você? É, poxa, você mandou super bem na música. Ah, obrigada, e você? O que você achou? Se esforçou. É? Poxa. Tô bem? Terno. Poxa, obrigado. Vem cá, pra música da semana que vem, você tem alguma dica que eu possa? Ah, te olhando assim, seu estilinho. Pode ser American Dream do Miss Saigon. American Dream Miss Saigon. Sim. Não sabia o que era pra lá no Google. American Dream Miss Saigon. Mano, era um velho de 50 anos, dono de um bordel, que dá um golpe numa vietnamita e vai fugir pra buscar o sonho americano nos Estados Unidos. Ela tava me achando um velho. Mas em minha defesa, gente, ele usava um bigodinho, um cavanhaque separado, não era nem junto. E de terno bege, chapéu de palha, não tava favorecendo. Não tava. É, mas eu perdoe, né? Papo vai, papo vem, a gente continua a conversar. E a gente começou a ver que a gente tinha muita coisa em comum. A gente até tinha ido nos mesmos musicais, no mesmo dia, sentado na mesma fileira. A gente gostava das mesmas coisas. Eu até disse pra minha amiga, Luciana, que ele era a Laizinha de calças.
Nessa altura do campeonato, eu já sabia que eu tinha que fazer alguma coisa. Tava pronto pra batalha. Falei, vou chamar ela pra sair. E aí? Bom, depois do ensaio, vamos fazer alguma coisa? Ai, vamos! Minha não tá dando festival do Rio. A gente assiste uns dois, três filmes. A gente pode ir também no show da Clarice Falcão, que é no mesmo dia. E o aniversário da Laura. Lembra da Laura? Aniversário da Laura no mesmo dia. Vamos? Vamos! Eu só tava pensando num cineminha, mas... Bom, no encontro, a gente pegou um táxi. No táxi, ela não parava de falar. Caramba, aquela menina que canta Crazier Than You, pelo amor de Deus. Ela levanta o palato, ela abaixa a língua, ela faz uma coisa tão louca. O que é isso? Ai, desculpa, eu achei que você tava querendo... Entendi tudo errado. Foi mal. Só uma pausa. Gente, durante o encontro, eu tinha certeza que ele ia ser só meu amigo pro resto da vida. Porque ele não me olhou com uma forma assim, sensual. Ele não pegou na minha mão. É porque eu não sabia o que fazer, meus amigos sabem. Eu não sou bom nisso, eu não sei o que fazer agora. Eu tenho um defeito, eu não sei. Aliás, o que conforta meu coração é saber que, graças a Deus, eu não vou precisar mais passar por isso. Vai voltando no táxi depois do susto que eu levei, tava achando até craviado, sei lá. Aí depois do quase beijo. Cheguei. Tchau. Entendi o recado, demorou, mas entendi. E aí, no dia seguinte, a gente foi novamente pra nossa aula e a coreógrafa tava separando os pais pra uma nova coreografia. Laís e Iago, por favor. Ai, Laís e Ricardo, ele dança também. Laís e Ricardo. Beijando assim, no palco, atrás, do lado, em cima, embaixo. Toda hora dava um jeito de fazer uma ceninha com ela. Gente, só que começou a ser tanta ceninha. Era tanta cena junto, era tanta coreografia e ele suava tanto. E aí, eu enjoei. Ela começou a me dar um gelo, eu não sabia por quê. Foi a nossa primeira crise. Hoje é o nosso último dia, e eu queria dizer que eu sei que se eu deixar passar de hoje, a gente nunca mais vai se ver. Mas eu não queria, eu queria que a gente ficasse junto ainda por um bom tempo. Gente, ele falou aquilo de um jeito, foi tão bonito, assim, tão profundo. Que eu falei, por que não, né? Passaram-se algumas semanas e ele preparou um pedido de namoro digno de cinema. Chamou os amigos, que hoje são nossos padrinhos. Eles colocaram roupa branca, tochas na areia. Ele veio cantando, serenata musical. Aí eu aceitei, né? E aí, oficialmente namorando, a gente vai fazer o nosso próximo musical. Hairspray. As certezas foram aumentando. E aí eu tive certeza de que eu ia pedir ele em casamento. Achou errado, tá? E eu não sou muito de guardar segredo. Então quem é que me conhece, trabalha comigo, eu contei pra todo mundo o que eu ia fazer. Eu aluguei um helicóptero, a gente ia sobrevoar o Rio. Quando a gente descesse, eu ia cantar, tocar teclado e pedir ele em casamento. Mas não deu.
Alguns dias antes a gente viajou pra Jericoacoara, e aí? E eu pedi ela em casamento, organizei tudo. Chamei o fotógrafo de lá. Mandei ele entrar em contato com ela no Instagram. Disse que ia fazer umas fotos, assim, durante o ensaio eu pedi ela em casamento. E disse que a gente ia se casar logo no dia seguinte. Eu levei o vestido dela, o eterno, as nossas alianças, o buquê. E a gente se casou no dia 30 de maio desse ano. Uma cerimônia só, a nossa. Physical kryptonite, helpless to the face.
Eu tenho fuxo e violão. Sou flamengo, tenho uma negra chamada Teresa. Diz aí, grande! Posso não ser um belo líder, mas já te vejo lá em casa. Todos meus amigos, papagaio, todos os vizinhos me respeita. Pois é. Essa é a razão da simpatia, do poder, do novo país e da alegria. Vem, eu quero ver pular. É quatro, no quatro, abre sua mulher. Que bonito, do lado do rei. Mas que beleza. To say.